E um rapaz de 23 anos morreu ontem à noite depois que um carro na contramão atingiu a moto em que ele estava. O motorista foi preso em flagrante. O acidente foi neste trecho urbano da BR-153 em Rio Preto. Segundo o boletim de ocorrência, o motorista de um carro entrou na contramão da pista e atingiu o um motociclista, que ia no sentido represa à rodovia Washington-Luiz. Ismael de Souza Braguin, de 23 anos, morreu no local. Segundo a polícia, o motorista do carro, um homem de 40 anos, estava embriagado. Ele ficou ferido e foi levado para o hospital de base de Rio Preto, onde está internado sob escolta da polícia. Isso porque ele foi preso em flagrante. Olha, o hospital de base informou que o suspeito está consciente, apenas aí com uma lesão no olho, e está em observação. É, o homem deve ser levado ali depois que sair do hospital para o centro de detenção provisória da cidade.